Hoje nós vamos, ó, arrancar a tiririca. Vamos já pra... Ó. Tem que tirar e descartar. Tamo junto, pessoal, aqui ó, na plantação de coentro do Rogério. Como vocês podem ver, tá um pedaço bem grande aqui falhado. Ele me falou que foi uma lagartinha que deu aqui na terra dele, que comeu a semente. Nunca ouvi falar, ele não tá aqui agora para poder explicar um pouco pra gente, mas o registro que eu quero deixar para vocês não é nem sobre a lagarta, mas isso aqui, ó. Uma tiririca. Dá uma olhadinha aqui no canteiro como tá. Olha isso. Empesteou em 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Uma dúzia de canteiro. Tá aqui na horta do Rogério, ó. Bem aonde ele plantou o coentro, tá vendo? Ó aqui, ó. Uma mudinha de coentro aqui do lado, ó. Arranquei. 2, 4, 6 carocinho aqui de tiririca, ó, só em volta desse coentinho aqui, ó, dessa mudinha de coentro, tá vendo? Rapaz, 6 aqui, tá na minha mão. O que que faz com isso? Joga pra fora da roça, o mais longe que você puder. Vou ali, ó, dar uma olhada naquele balde. Tinha alguém trabalhando aqui tirando. Encontrei o Tieta quando eu tava chegando aqui. Ele falou: bom, o Rogério tava tirando aí, mas não teve tempo e deixou o balde aqui. Ó, tá vendo? Tira tudinho e joga aqui dentro. Aqui, pelo jeito, já tem um tempinho que esse balde tá aqui, que tá tudo sequinho, tá vendo? Tem que tirar e descartar. Tirou. Olha. E descartou. Rapaz, não tá difícil tirar essa tiririca, menos mal. Ó, tô puxando, ó, essa quebrou, mas eu tô puxando, ela tá vindo, vem o caroço, vem a batata, vem tudo junto, ó. Então, não tá ruim. Mas, ó, um peixe de horta dele, pô. Esses, os 12 primeiros canteiros aqui da entrada da roça dele, rapaz, assusta qualquer um. Ó, vai ter muito trabalho aqui para tirar e tirar na mão. Rapaz, e olha como tá pesado. Vou descartar ali e dar uma limpada nesse canteiro aqui para ele. Deixa eu jogar isso aqui bem longe da roça. Aqui, ó, no relógio são 2h24. Vamos ver quanto tempo a gente demora para limpar esse canteiro aqui. Bora lá. Vou limpar só o canteiro e vou limpar o vão, né? Rapaz, os que estão próximos do coentro, quase você tira a muda fora, ó. Se tiver muito em cima, você puxa o coentro para fora sem saber. Sem querer, na verdade, né? Pelo barulho do balde, vocês veem o tamanho do caroço das tiriricas. Tem uns que quebram, outros vêm inteiro. E não é muito negócio quebrar, né? Olha isso aqui, olha como é, olha a fundura que ele tá na terra. Quebrou a batata. Esse aqui tá bem pro lado do pé.
E aí, Zé? Vou tirar um pouquinho aqui. Não. Tirar para jogar fora. E dá para vender tiririca? Não, pô. Ô Zé, achando que eu tô tirando tiririca para vender, rapaz. Eu ouvi dizer que dá para vender tiririca aí. Tem um vídeo aí, acaba falando que dá para fazer a batata dela com alguma coisa, mas nunca me aprofundei no assunto. Como tava funda. Tá quente, né, Zé? Rapaz, tá com cara de saco, vai chover.
Rapaz, suado. Tem 10 minutinhos já que nós estamos aqui, ó. Uma tacada só. Estou mexendo aqui a câmera, mas não vou desligar ela não. Primeiro eu desliguei, mas essa eu vou deixar aí direto. Bora lá. Rapaz, a terra fofa a terra, ó. Depois só chegar com adubo. Já nem afofar com a enxadinha. Os caroços são tão caroçados, ó, que mexe com a terra toda. Conforme a terra vai ficando mais compactada, ó, você puxa, ela quebra. Quebrou, vai nascer de novo. O ideal é arrancar ele com o caroço. Com a batata, né, que o pessoal fala. E por mais que você limpa, sempre vai ficar, ó, uns para trás, ó. E daqui a pouco, passa uma semana, o bichinho já tá maior que o coentro. Impressionante.
pé do coentro. Até tombou um pouco o coentro. Oh, tá.
bode já tá cheio. E eu nem terminei uma parte do canteiro, hein? Enchi um balde e não terminei metade de um canteiro. Jogar fora. Minutos aí. Vamos continuar o trabalho. Ó, você viu o barulho? Essa tá com a batata grande. Thank you.
um jabá.
Hoje nós vamos, ó, arrancar a tiririca. Ufa! Não terminei ainda, hein?
Era o quê? 2h26, então agora são 13h16, 40, 50 minutos até aqui. Então vamos chutar aí. Não dá para chutar nada, né? Porque foram exatamente 50 minutos de trabalho para limpar esse canteiro aqui de Tiririca. Te convido a seguir nossas redes sociais, @agronos. Estamos no Instagram, no Facebook, no Twitter. Estamos aqui, ó, na roça. E aí, Thiagão? Tive que trocar a bateria da câmera. Deu exatamente 2 baldes de tiririca tirado aqui desse canteiro em 50 minutos. Vamos ver como é que ele tá agora. Olha como tava e agora olha como ficou. E ainda, ó, uns danados ficou para trás ainda, ó. Por mais que eu tirei, ficou um ou outro para trás, mas tem muito trabalho a se fazer aqui na horta do Rogério ainda. Aqui foi onde eu descartei a tiririca. Posa para foto, Marco. Valeu, gente.